Venha participar da 20ª edição do Shinobi Spirit, dias 7 e 8 de outubro, no Novo Paraná Clube. Tem um final de semana inesquecível, cheio de atividades como concurso cosplay, concurso de K-pop, consoles, computadores, área de realidade virtual, dublador, web celebridades, banda e muito mais. O evento contará com a presença do ator Daniel Logan e Boba Fett, do filme Star Wars. Mais informações sobre ingressos no site sscwb.com.br. Patrocínio Loja Fantopia. Shinobi Spirit, dias 7 e 8 de outubro, no Novo Paraná Clube. Acesse sscwb.com.br.